Povo bonito! No vídeo de hoje você vai descobrir como colocar efeito sonoro nos seus vídeos que você criou aqui no Canva. Mas se você não me conhece, eu sou a Letícia E Spínola eu sou o Vinícius Avanzi e e nós nós somos somos o do feed feed mais mais incrível incrível do do mundo. mundo. No vídeo anterior, a gente já te ensinou como fazer um efeito de realidade aumentada usando o Canva e o PowerPoint. E agora, nesse vídeo, a gente falou: e se a gente aplicasse efeitos sonoros nessa realidade aumentada, nesses vídeos aqui feitos aqui no Canva e subisse o nível, subisse a régua das suas criações? Pois é isso que você vai aprender agora. E dá uma olhada nesse vídeo que a gente já fez, inclusive é um post que está lá no nosso Instagram, utilizando efeitos sonoros. Se você olhar aqui embaixo na nossa barrinha, você vai perceber que tem várias linhas coloridas. Aí são vários efeitos sonoros que a gente uniu, a gente mesclou eles para fazer um efeito único. A gente vai te ensinar aqui como colocar efeitos sonoros, mas desse tipo aqui já é algo mais avançado. Porém, a partir do momento que você entender a técnica, entender como funciona, eu tenho certeza que você vai conseguir fazer criações desse nível aqui. Se liga só. Dá uma olhada. Ah, Com certeza você reparou que tem uma musiquinha de fundo, tem o efeito sonoro do dinossauro, tem o efeito sonoro do dinossauro voando, né, que é o pássaro. Então a gente foi mesclando vários efeitos. Além de mesclar os efeitos, a gente se atentou também a colocar os efeitos exatamente no ponto que acontecia a cena. Então se você reparar, o dinossauro, a hora que sai o rugido dele, é exatamente a hora que sai o som. Então a gente também se atentou a isso. Mas como eu falei no começo dessa aula, esse já é um efeito mais profissional, mesclando várias faixas de áudio, mesclando vários efeitos sonoros. O objetivo aqui é te mostrar o básico para você entender como funciona e depois você fazer as suas próprias criações, beleza? é isso mesmo, tá? A gente vai começar agora do zero, só para você saber aí, se você quiser, no nosso canal do YouTube, não, no nosso Instagram aqui, você encontra exatamente esse vídeo, ó. Você rolando, acessando o feed mais incrível do mundo, rola para baixo até você encontrar exatamente esse post aqui, ó. Na parte do mar aí, a hora que você vê uma ondona, procura aí esse post, vídeos extraordinários, e já vai aparecer exatamente esse post que a gente acabou de te mostrar aí com os efeitos sonoros, beleza? Bom, vamos lá. O Vini vai abrir aí um design. A gente criou já esse vídeo, inclusive o Vini falou, né, na aula anterior, que a gente mostrou como inserir esse astronauta. Então tem esse astronauta aí do meio e tem um outro que ele entra caminhando. E qual que era a ideia nesse vídeo? Colocar o som da pegada. Então olha só, o Vini vai dar o play aí. Vou até aumentar um pouquinho. Tá dando para ouvir? É bem sutil, mas na hora que o astronauta começa a caminhar, o som dos passos eles começam também. Mas antes de você vir aqui para dentro do campo, você precisa saber aonde encontrar esses efeitos sonoros. Bom, nós gostamos muito de utilizar a própria biblioteca do YouTube, tá? Que chama Audio Library, que é direto do YouTube. Lá você encontra músicas sem direitos autorais, efeitos sonoros. A única questão é que para você utilizar essa biblioteca, você precisa ter um canal no YouTube. Ai, Letícia, mas eu preciso publicar vídeos? Não, você não precisa. Não precisa ter vídeo, não precisa ter foto de perfil, não precisa ter nada. Você só precisa criar um canal para você habilitar essa biblioteca e poder utilizar aí as milhares de músicas e efeitos sonoros que o YouTube disponibiliza. Se você não sabe como criar um canal no YouTube, muito simples. Aqui no YouTube você vai digitar como criar um canal no YouTube passo a passo. E eu tenho certeza que você vai encontrar vídeos tutoriais que vão te ensinar como fazer isso. Então, essa é a primeira opção. E a segunda opção, aqui dentro do Canva mesmo. Porém, aqui dentro do Canva você precisa ter a conta Pro, porque a maioria dos efeitos sonoros são para conta Pro. Já no YouTube você consegue pegar gratuitamente, beleza? Por onde queremos começar? Vamos lá pro YouTube. Vamos lá para o YouTube. O que a gente fez? Ó, só para você começar. A gente digitou aqui no Google, ó, Biblioteca de Áudio YouTube, tá? E depois tem os dois anúncios aqui. Você vai encontrar esse link aqui, ó, youtube.com/audiolibrary. Clica nele, a nossa conta já está logada, vai abrir direto na biblioteca de áudio do YouTube. Eu vou até fechar a outra que está aberta aqui.
Olha só, aí já aparece a biblioteca do YouTube. Se você não tiver um canal, ele vai te direcionar para a página inicial do YouTube. Ele não vai abrir dessa forma, tá? Aí você precisa clicar na sua fotinho de perfil ali em cima e clicar no botão criar um canal. Aí é só seguir o passo a passo. Se você olhar, a gente está ali com a parte de música selecionada. Porém, nós não queremos músicas, nós queremos efeitos sonoros. Então, a gente vai ali em efeitos sonoros. Probleminha que temos aqui nessa biblioteca. Tudo está em inglês. Então, se você não domina do inglês, eu aconselho que você deixe um Google Tradutor aberto. Por quê? A gente queria procurar som de pegada, de passos, né? Pessoa caminhando, andando, justamente para fazer esse efeito sonoro com o astronauta andando. Então, como que a gente pesquisou? A gente pesquisou por walking, é assim que fala mesmo. Walking, andando. Walking, andando. E olha só, quando a gente digita esse termo em inglês, vão aparecer vários efeitos sonoros. Então tem andando na rua, tem andando na grama, e você vai escolher qual você quer. Você vai dar um play aí para você ouvir uma prévia, por exemplo, ele vai aqui, ó, Walking with his flighters on wood. Ó, tô muito boa no inglês. Dá um play aí, ó, e ele mostra. Alguns são bem rápidos. Acho que eu falei bem na hora que o efeito aconteceu. Então, vou colocar um aqui que dá para ficar, ó, Walking Shoes, Walking Series. Tá vendo? Ó, eles são bem baixinhos, a gente também não quer aumentar muito o som aqui, porque eu não sei se você está de fone de ouvido, porém você consegue ver uma prévia, tá? Você vai escolher aí qual que você mais gosta, qual que ele mais se identifica com o modelo do seu vídeo, e no caso, se for de pegada, né, de passos, no nosso caso, sim. Senão você vai pesquisar outros efeitos sonoros, tá? A gente costuma deixar sempre aqui, ó, em linhas por página, deixar em 100, tá? Para mostrar tudo que tem. Você pode também observar que em alguns efeitos aqui, ele coloca se tá rápido ou não. Aqui, ó, Walking Fast, tá vendo? Fast é rápido. Walking Fast on Tile. É mais rápido, entendeu? Então, dependendo, no vídeo anterior a gente mostrou que a gente consegue colocar o tempo da pegada do astronauta ali em realidade aumentada. Então, você pode unir essas duas coisas, o tempo do seu vídeo com a passada, com a pegada aqui. Bom, escolheu o seu áudio aí, achou legal, é o que você gostou. Perceba que quando a gente está com o mouse em cima de uma faixa de áudio ou efeito sonoro, ali no nosso canto direito aparece o botãozinho azul, fazer download. E é exatamente isso que você vai fazer. Clica ali no botãozinho, fazer download, e ele já vai abrir a pasta do seu computador para você salvar esse áudio, tá? Salva ele aí e agora, sem mais delongas, você vai lá para dentro do Canva, pega o seu vídeo que já tá bonitão, já tá pronto. Não se esqueça de habilitar o editor de vídeos do Canva, tá? Para isso, aqui na página inicial, você precisa ir na categoria vídeo e escolher o tamanho do formato que você quer. No nosso caso, a gente usou vídeo para Facebook, que é de 1080 por 1080, formato quadrado, tá bom? Feito isso, abriu ali um design com o editor de vídeos do Canva atualizado, que é esse aqui que você está vendo. A gente já está com um vídeo e uma música, uma faixa de áudio aqui embaixo. Ela está menorzinha porque a gente não está editando ela. O que eu vou fazer? Eu vou fazer o upload. Eu posso simplesmente arrastar aqui ou vir por aqui. Eu vou arrastar. Vou clicar, arrastar, olha só. Ele vai fazer o upload aqui na parte de áudio. E se você tiver fechado essa janelinha na hora que fez o download, basta clicar ali em fazer upload de arquivos, ele vai abrir a pasta do seu computador, e aí sim você procura onde você salvou esse áudio, esse efeito sonoro, e faz upload dele para dentro do Canva. Exatamente, tá? Ele está aqui, é só clicar e clicar em abrir. Simples Bom, assim. Vou pedir para o Vini excluir ali nosso efeito sonoro para a gente começar do zero junto com vocês, tá? Muito importante você saber, essa linhazinha preta que você está vendo ali na nossa linha do tempo, ela se chama agulha. E a partir da onde a agulha estiver posicionada, quando você clicar no áudio, ele vai diretamente naquele local. Então, se você quer que o seu áudio, o seu efeito sonoro, venha desde o começo do vídeo, você coloca a sua agulha no começo e clica no áudio que você escolheu do YouTube, tá vendo? Ele foi exatamente onde a agulha estava. Agora, se a gente deixa a nossa agulha posicionada no meio, por exemplo, o Vini vai voltar aí. A gente deixa a agulha posicionada no meio e a gente clica na nossa faixa de áudio, olha só o que acontece. Ela vai a partir do meio. Então, você tem que ser isso. Depois que ela vai, você consegue mexer também nela, tá? Então, com o botão esquerdo do mouse, você consegue arrastar ela para um lado, para o outro, tá vendo? Ó? Então, você consegue ajustar. Porém, na agulha é mais preciso, tá? Quais foram os pontos que a gente se atentou antes de colocar esse efeito sonoro no vídeo que você está vendo?
Primeiro, o astronauta ele não começa andando logo de começo. Então, se a gente desse play aí, o som do passo ia começar a acontecer, ó. E o astronauta ainda nem tinha aparecido na tela. Então, nesse momento, nós usamos a nossa agulha. A gente deu um play no vídeo e a gente viu exatamente qual é o ponto que o astronauta começa a aparecer. Tem que dar um play. Aqui. Opa, Tá deixa eu vendo, voltar ó? um pouquinho. Voltar. Aí, ó. Aí ele começa a acontecer. Então, o que a gente vai fazer? Pegar a nossa faixa de áudio, né? No caso, o nosso efeito sonoro, e posicionar ele ali aonde está a nossa agulha. Porque a gente sabe que a partir daquele momento que o astronauta vai aparecer, e aí sim pode começar o efeito sonoro das pegadas. Então, se o Vini der um play ali desde o começo, você vai perceber como que ficou. Ó, sem ninguém. Foi até um pouquinho antes, ele apareceu um pouquinho antes. Vou até... Dou 2 cliques aqui, ó, e arrasto um pouquinho só e volto o play de novo. E assim a gente vai indo. Ó, ele já apareceu e ainda não aconteceu o som. Então é um pouquinho antes ainda o som. Tá vendo? Ó? Então tem que ir fazendo esses ajustes manualmente. Eu acho que agora o áudio começou antes do astronauta. É um mínimo detalhe. Por isso que eu falo da agulha, tá? Porque com a agulha fica mais fácil do que você ir no olhômetro assim, E, ó, tá? dependendo do caso, quando eu vou passando, segurando a agulha aqui, ó, ele vai mostrando, ó. Mesmo que esteja embaçado, ele mostra ali o astronauta, ó. Então, teoricamente, seria aqui. Ó, a mãozinha dele tá aqui. Vamos lá. Opa, ele foi. A agulha... Tá vendo? Até com a gente aqui acontece. Então, fique tranquilo aí se acontecer com você. Não, o áudio tá começando antes. Aí. É que entrou a mãozinha dele. Não mostra o pé, mostra a mãozinha. Então, a gente já... E aí ele vai embora e o nosso áudio termina, tá? A gente deu muita sorte que o tamanho do áudio que a gente pegou lá no YouTube com esse vídeo deu certinho. Se ainda tivesse mais vídeo, o que eu poderia fazer? Clicar nos 3 pontinhos do áudio ali e duplicar esse efeito e posicionar ele do lado. Na verdade, ele vai vir na linha de baixo, tá? Mas aí eu iria arrastar até o final. Ele não deixa o Vini colocar mais pro lado porque o vídeo acaba. Ele é maior, então não tem né? como ele arrastar. Mas a gente poderia cortar ali, ó, tá vendo? Ó, e continuar. Ele até sobe para a faixa de cima, porque ele vai falar: opa, ele duplicou esse efeito, então significa que ele quer que continue acontecendo. E aí você pode dar 2 cliques e mexer na posição, tá vendo? Porque às vezes começar desde o começo o efeito não fica tão legal. Mas quando você dá 2 cliques e arrasta a faixa de áudio pro final dela, ó, que é exatamente isso que o Vini Ele fez. não tá deixando eu fazer aqui. Aí, você já fez. Ó, o restante da música. Ah, aqui, tá certo. Tá Tá certo, que era pequenininho, ó. É que tem poucas ondas sonoras e eu não tava... Aqui, ó, tá vendo os óculos, né? Eu não tava conseguindo ver exatamente aqui as ondas sonoras. Ó, o Vini arrastou. Se você olhar aqui do lado esquerdo, estão saindo algumas ondas sonoras. Só o que tiver dentro do bloco azul que vai acontecer. Então, a gente duplicou, só para você ver como funciona, e a gente posicionou o final da faixa de áudio. E aí, sim, o efeito continuaria acontecendo. Exatamente. E essa é uma das maneiras. Vamos ver só a transição ali, você já ouviu, né? Imagina que ele vai continuar andando, ó. Tá vendo, ó? Ficou perfeito. Ele continua andando. Então você pode fazer isso se o seu áudio, se o seu efeito sonoro não for tão comprido. Porque geralmente o efeito sonoro, o tamanho do arquivo ele é menor, porque realmente é um efeito sonoro, não é uma música, não é um som de fundo. Então ele realmente ele é menorzinho. No nosso caso aqui deu certo, então a gente vai excluir ali a segunda parte do efeito sonoro, que a gente não vai utilizar, tá? Você pode clicar em cima e apertar a tecla Delete. Você pode apertar os 3 pontinhos que aparecem na faixa de áudio e clicar em excluir, fica a sua escolha, tá? Posicionamos aí e agora vem 2 coisas muito legais. Quando você está com a faixa de áudio selecionada, ali em cima tem um botãozinho Efeitos de áudio. Ali você consegue ajustar a entrada gradual ou a saída gradual, o famoso fade in e fade out. No começo, a gente não quer colocar efeito nenhum, a gente quer realmente que comece com o som da pegada.
Porém, o final, a pegada, ela tá mais forte e o astronauta, ele já tá saindo. Então, o que eu posso fazer? Eu posso colocar uma saída gradual. Assim, ele vai abaixando o som gradativamente até o astronauta sair por completo. Se você olhar ali embaixo na nossa barrinha do vídeo, né? Conforme o Vini vai mexendo na saída gradual, vai aparecendo uma transparência branca, tá vendo? Isso determina o ponto que a saída gradual vai começar a acontecer. Ou seja, a partir desse ponto que o Vini tá com o mouse, a música, o efeito sonoro, ele vai começar a ficar mais baixinho, tá? Mas foram 5 segundos, né? Não, aqui, nesse caso, é muito tempo, né? São muitos segundos para isso. Então, a gente vai deixar Você aqui. vai ajustando aí de acordo com o seu projeto, tá bom? Tá vendo? Ó, ele já deu uma baixada e a hora que o astronauta sai, quase não tem mais o barulho do passo, né? Fica muito legal. Então, esse é um pequeno ajuste que você consegue fazer e que deixa o trabalho, o seu vídeo aí completamente diferente, tá? Fez isso, ajustou, o nosso vídeo estaria pronto. Mas a gente vai te mostrar agora como encontrar os efeitos sonoros aqui dentro do próprio Canva. É muito importante te lembrar, que nem a gente falou aqui, que a grande maioria dos áudios dentro do Canva, eles são Pro. Porém, isso é no momento que a gente grava esse vídeo. A gente não sabe se essa galeria vai aumentar com muitos outros efeitos sonoros gratuitos, tá? Por enquanto, no momento que nós gravamos, a grande maioria é Pro, beleza? E se você não tem a conta Pro, e se você quer testar por 30 dias gratuitamente, aqui embaixo na descrição desse vídeo tem um link. Clica lá e testa, porque, gente, é o que a gente fala. Canva Pro é vida. Depois que você testar uma vez, você não vai largar mais. Vale muito a pena e você economiza muito tempo utilizando o Canva Pro, tá? Bom, clicou ali em áudio, o que você vai fazer? Você pode digitar efeitos sonoros, você pode procurar por sound effects, que são efeitos sonoros em inglês, e você também pode pesquisar do jeito que nós ensinamos no YouTube, tá? No Canva também, a maioria das músicas, o nome vem em inglês. Então, às vezes, a pesquisa que você faz em português não é a mesma em inglês. Então, sempre testa as duas formas, tá? Então, ó, o Vini digitou aí sound effect, e aparecem até alguns ASMR, né? Que é o famoso barulhinhas, são os sonzinhos, sem música, sem fala, sem nada. Então tem bastante coisa legal também aí dentro do Canva. E aí você não precisaria perder o tempo de fazer download, fazer upload. Simplesmente com um clique ele já vai posicionar esse efeito sonoro na nossa linha do tempo ali no nosso vídeo, tá? Bom, vou fazer o seguinte, tá? Nem vou dar play aqui, vou fazer o seguinte, eu já vou digitar aqui para você, ó, foot step, que é o quê? São passos, né? Não sei nem a tradução. Footsteps, ó. E aqui eu tenho vários efeitos sonoros de passos também. Então, ó, vou dar um play aqui, ó. E lembrando que esse áudio aí que o Vini colocou, ele tem 42 segundos. Se o Vini coloca ele ali na nossa linha do tempo, ele consegue ajustar também qual parte que ele quer. Tá vendo que as ondas sonoras já são um pouco maiores? Se o Vini dá 2 cliques ali, ó, ele consegue ajustar qual parte que ele quer. Ó, ele tá empurrando para ver qual é o exato momento. Isso funciona com música e com os efeitos sonoros também. E a gente poderia mesclar dois áudios, duas pegadas diferentes. Tá vendo que quando a gente adicionou um novo áudio, ele já veio para baixo? Ele veio a partir daquela posição porque era onde a agulha estava posicionada. Exato. Mas o Vini pode arrastar aqui, ó. Vamos tentar mesclar esses dois sons. Vamos ver como que vai ficar. Assim não, assim está mudando a faixa de áudio. Vamos lá. Simplesmente, ó, aumentei o começo, diminui o final, tá bom? Mas vamos posicionar exatamente junto com o azul. Vamos lá. Aqui. E você não precisa cortar nem o começo nem o final, tá? Você consegue arrastar inteirinho, tá bom? E o próprio Canva já tem meio que como se fosse um ímã aqui, que ele imagina que eu queira parar, colocar exatamente embaixo desse áudio. Então ele meio que dá uma travadinha aqui para falar, opa, é aqui mesmo? Então solta. Olha lá, tá vendo? 0 segundos, 0.0 quer dizer exatamente no mesmo lugar. Agora vamos dar um play e vamos ver como que ficou essa mistura aí de pegadas. Nesse caso não combinou muito, mas estamos fazendo aqui ao vivo junto com você. Mas naquele vídeo do dinossauro, o Vini vai até abrir o arquivo aí, ele vai dar um clique e olha só quantos efeitos sonoros nós colocamos. Então, esse primeiro em roxo é uma música, tá? Então, ele tá até um pouco... As faixas sonoras ali, elas são um pouco mais altas, porque realmente é uma música de fundo. Depois a gente veio com o efeito sonoro em azul ali, que a gente posicionou do dinossauro, né? Dele...
Passos, são os passos. São os passos do astronauta, então. Então a gente posicionou exatamente aonde o astronauta entrava e aonde o astronauta saía. Depois a gente veio aí sim com o som do dinossauro. Então perceba, tá tudo posicionado em partes diferentes do vídeo. Por quê? O efeito acontece em momentos diferentes do vídeo. Exato. E se você reparar, tá vendo o áudio amarelo? É o mesmo áudio, tá? Só que a gente deixou um espaço de tempo sem o dinossauro falar nada, tá Porque bom? ele tá com a boquinha fechada ali no Exatamente. vídeo. E nesse começo, perceba que a onda sonora é mais alta. É a hora que ele dá aquele berro dele lá. E depois que ele faz de novo. Então, ó, repara só na parte amarela, a hora que começa o som amarelo aqui, ó. Opa! Vai ficar muito Olha lá, o dinossauro alto. abriu a boca, tá vendo? Exatamente. Vou até diminuir aqui, ó. E depois disso, repara no dinossauro. Ó, esse barulho é a faixa verde embaixo. E o astronauta pisando. Então, se você assiste, eu vou pedir pro Vini dar um play de novo. Perceba exatamente, olhando a agulha agora, ó, dá um play aqui, Vinícius, desde o começo. Olhando a agulha, perceba que a hora que passar no amarelo, o dinossauro vai começar a se movimentar, abrir a boca. A hora que acabar o amarelo, você vai ouvir o barulho dos pássaros, que são os dinossauros voando. E depois você escuta a pegada, que é o astronauta que está andando embaixo. Então, perceba isso agora que você está mais atento, que você já entendeu como funciona. Tá vendo? Ó? E vou contar para vocês que não é fácil, mas depois que você treina bastante, que você pega vários efeitos sonoros, elementos diferentes, você vai testando esse editor de vídeos do Canva, fica muito mais simples, fica muito mais fácil. Basta você olhar a cena e vincular o áudio, o efeito sonoro junto. Para facilitar a sua vida, que você quer fazer isso de um jeito mais simples, de um jeito mais fácil, assista nossas aulas ao vivo de quinta-feira, que a gente mostra esse tipo de conteúdo por lá, beleza? Bom, então é isso. Espero que você tenha gostado desse vídeo, espero que você tenha aprendido como colocar efeitos sonoros. E, por favor, não esqueça, deixe seu like, se inscreve no canal e somos Canva Creators. Eu não falei no começo, mas estou falando agora. Assistiu até agora? Então, assistiu até agora? Então já segue o nosso canal lá no Canva. Somos Canva Creators, nosso perfil. A gente cria templates, elementos para o Canva e eles ficam disponíveis para você utilizar. E aqui embaixo na descrição desse vídeo você também encontra o link do nosso perfil para você acessar todos esses templates editáveis para você poder criar aí o seu vídeo extraordinário para colocar os seus efeitos sonoros. É isso mesmo. Bom, eu fico por aqui. Deixa o seu like, se inscreve. A Alice já falou, mas eu vou reforçar, beleza? Um grande beijo, um grande abraço e até a próxima aula. Tchau!